seria a chacareira para o pessoal que está vendo a gente aqui, que nunca foi no centro de tradição gaúcha, nunca foi no CTG? O que que seria? Como é que a gente Chacareira define? é um ritmo argentino, né? Que tem muitas variações, assim como o chamamé, a chacareira, a samba, né? Que eles chamam que samba, é samba deles. Que é próximo do tango, né? O samba É, a deles. samba ela é 6x8. Não, na verdade, a samba é 3x4, a chacareira é 6x8. Então é um ritmo argentino, né? Agora, 6x8, é mais ou menos por aí que eu posso explicar É isso aí. que tradução, o que é? Que todas essas coisas, assim, tipo esses ritmos latinos, né? Como Argentina, Uruguai, Paraguai, tudo saiu da dança, na real. Chacareira era uma dança, como chamamé era uma dança, tudo era uma dança que veio a ser no, logo depois da dança, tipo assim, botar uma música com a dança para acompanhar, separou. A dança meio ficou de um lado e a música ficou mais forte, né? Entendi. Então tudo saiu meio de uma dança, então, mas só que são várias linhas, né? Como chacareira, como milonga, tem aquela milonga urbana, tem aquela milonga lá do galpão, né? Como se fala, da fazenda, assim como a chacareira. Então quase se divide assim. Essa é quase como todas as músicas são assim, né? Os gêneros, né? Os Os gêneros, né? gêneros. Elas se dividem. Às vezes é que nem o samba, olha quanto tipo de samba tem. É. Agora, entre a chacareira e a milonga, por exemplo, a milonga já é um som mais dolente, pode-se dizer assim? É mais É, a nostálgico. milonga ela é mais assim, até estamos falando assim de acordes, mas geralmente é um acorde menor, por exemplo, um acorde mais triste, por exemplo, a milonga, né? Mas também que tem os dois tipos de milonga, que é aquela milonga, aquela bem, aquela chorosa, aquela coisa triste, e a outra é um pouquinho mais alegre por ser mais movimentada, né?